Fala, baixista, beleza? Hoje eu vou roubar ideias do Percy Riff, um grande baixista muito importante para a história do contrabaixo e do jazz, muito famoso por tocar com o Modern Jazz Quartet por mais de 40 anos, então fica aí que você vai gostar. Já vou entrando no assunto, que não é bem os roubos específicos que eu queria fazer dele hoje, mas o Percy Riff tem uma coisa engraçada, cara. Ele é da mesma geração que o Ray Brown, eles eram amigos, assim. Tem uma entrevista dele famosa, no YouTube, famosa. Assim que você digita Percy Riff já aparece, então é uma entrevista importante que ele deu, longa. E ele falando sobre questão de som. Então esse já é um assunto que eu acho importante. O Percy Riff, assim como o Ray Brown, era muito preocupado com o som, com ter um timbre bonito do baixo. E eu sinto que ele tinha uma coisa com os baixistas mais jovens na época, que estavam tocando coisas mais no agudo, tocando mais rápido, fazendo umas coisas um pouco diferentes da concepção dele do que é um bom timbre de baixo acústico ou do que é ser um bom baixista acústico. E é muito engraçado ele falando assim, ele falando meio mal, entre aspas, assim, do Ed Gomes, por exemplo. Falando, não, porque o Ed, bicho, fica lá pique, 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 ele usa esse terminho, tocando lá pique, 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 só no agudo. E ele falou, bicho, por que você toca só no agudo, cara? Tem um monte de coisa legal aqui no baixo. E aí o Ed falou, pô, é muito mais fácil tocar lá no agudo. E aí o Percy Riff respondeu, mas bicho, compra um violoncelo então, bicho. Fala, Bruno, você quer tocar no agudo, vai tocar cello, cara. E inclusive o Percy Riff toca cello também, tem algumas gravações dele em que ele toca, tá despenteado, né, cara? Não tem jeito. Tem algumas gravações dele que ele toca cello. Tem um disco muito bonito dele, que ele lançou em 93, assim, lançou, ou em 2003, sei lá. É um disco mais recente, já com 80 anos, ele lançou, que ele toca cello, é super legal. Então ele fala muito disso, mas ele tem essa questão com timbre, de ter um sonzão de baixo acústico, assim como o Ray Brown. Uma preocupação importante para o Percy Riff é ter um bom timbre de baixo acústico, um som gordo. Então ele ficava sacaneando esses baixistas que ficam indo no agudo tocando pique, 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 pique. E é engraçado no vídeo ele falando de pique, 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 pique. Mas eu vou lá então falar do Percy Riff. Ele tem uma coisa que eu acho muito legal. Dois roubos dele. O primeiro eu acho que é o mais de ideias assim, que ele dá. Que ele falou, cara, eu procuro ouvir, ele sugere, falou, sugiro para todo baixista mais novo, procurar ouvir todos os baixistas que puder. Todos. Aí ele disse, ah, eu escuto todos os baixistas que eu consigo, porque eu acho que tem muito para aprender com as gravações. O Percy Riff é daqueles que sempre que fala esse argumento que eu acho ótimo, que eu também falo muito, que tá tudo nas gravações. Você quer aprender a tocar as coisas, quer entender como construir uma linha, quer entender como improvisar melhor, tá tudo nas gravações. E aí ele fala, só que ele fala do jeito engraçado, ele fala, é bom ouvir as coisas para você saber o que fazer e o que não fazer. E aí ele contou um caos dele, que ele gravou um disco, eu não me lembro com quem agora, e ele foi pro Japão, foi fazer uma turnê no Japão. Chegou no Japão, tinha um quarteto tocando os sons, provavelmente foi com o Modern Jazz Quartet, né? Enfim, mas aí ele foi pro Japão e tinha lá o cara tocando, o baixista tocando. E ele falou, puto, o cara tocou tudo que eu toquei, até as notas que eu não queria que ele tivesse percebido. Então o cara ouviu tanto que ele tirou até os erros do Percy Riff e repetiu. Mas o que o Percy Riff quer dizer é assim, escute os discos para você entender o que, que funciona em cada lugar e o que não funciona. E ele também disse, não é porque o cara é famoso, gravou um monte de coisa, que ele acerta todas. Às vezes ele deixou passar, essas gravações eram ao vivo, também não tem muito essa coisa que a gente tem hoje em dia de outro take, nossa, peraí, errei, deixa eu refazer essa passagem, isso não era comum. Então passavam alguns erros. E o Percy Riff falou disso, que o cara ficou reproduzindo um erro dele, que ele falou, putz, essa nota não, ah, e esse também não, ficou meio assim. E o baixista todo felizão, viu que era o Percy Riff, tava todo feliz assim, cumprimentando o cara, e ele, tá tocando errado aí. Mas enfim, o roubo é o seguinte, tá tudo nas gravações. Se você quer ter um bom timbre, escute bastante baixista para você ter bastante referência de som na sua cabeça. Você quer ter referência de como improvisar melhor? Vai escutar bastante gente. Quer ter referência para tudo? Vai ouvir, tá tudo nas gravações. O que fazer e o que não fazer
Tá tudo nas gravações. Esse é um primeiro roubo que eu acho muito importante do Percy Heath, muito legal. Recomendo, inclusive, esse vídeo no YouTube, assim que acabar aqui, se você tiver mais curiosidade. No YouTube mesmo, é só digitar Percy Heath. Boa, Thiago. É só digitar Percy Heath que aparece uma entrevista dele, assim, e ele fala várias coisas legais, assim, fala um pouco sobre a vida dele e tal. E ele fala várias coisas musicais e tudo mais. E ele foi um cara que tocou com muita gente, né? Foi amigo de muito baixista legal, de muito músico legal, tem várias gravações importantes. E é um baita baixista. Viveu bastante, viveu até velhinho, assim. Então foi legal, ele teve uma contribuição longa para a história da música, isso eu acho ótimo, né? Que eu tava até falando na última live, eu fiz sobre o Paul Chambers. E o Paul Chambers morreu com 33 anos, cara. E aí a gente citou o Scott LaFaro, que morreu com 20 e poucos. Aí então, putz, você fica pensando o que esses caras poderiam ter feito. E o Percy Heath foi alguém que ficou, fez muita coisa durante muito tempo, foi muito legal. Alguém ficou com alguma dúvida, pode me chamar aí, viu? Se tiver algum assunto, fica à vontade. E a outra coisa que o Percy Heath fala sobre as linhas de Walking Bass é muito legal, porque até disso, ele falou, ah, não sei quem tirou uma linha minha e analisou numa revista, eu acho que saiu numa revista Downbeat, sei lá. Falou, ah, não sei quem transcreveu minha linha e analisou. Ele falou, nossa, bicho, eu toquei tudo isso. E o que ele quis dizer, ele falou, não, na verdade, eu penso linha assim. Aí o que eu acho que é o grande roubo é assim, ele pensa assim, para você fazer uma linha que vá swingar, num compasso de 4x4 no jazz, você tem que escolher bem certas notas. Nos tempos fortes, que é o 1 e o 3, você tem que colocar notas que formam um acorde. Ele, inclusive, trata só a tríade, ele nem pensa muito, pelo menos no argumento, né, ele falando. Ele disse assim, no primeiro tempo você tem que escolher uma nota bem forte. A nota mais forte para caracterizar o acorde é a fundamental do acorde. No segundo tempo, como já vai ter palma, chimbal, tem um acento forte em outros lugares, em outros instrumentos, em outro lugar na música, você meio que, entre aspas, perde essa obrigação de colocar uma nota forte. Você pode usar uma nota de passagem para a próxima nota que vai estar no terceiro tempo, que também tem que ser uma nota forte. E o quarto tempo é mais uma nota de passagem. Então ele constrói linhas de baixo seguindo essa linha de raciocínio. Uma nota forte, no primeiro tempo uma nota forte, uma nota característica do acorde, né? Forte nesse sentido que caracteriza bastante o acorde. No próximo tempo uma nota de passagem para uma próxima nota muito forte que caracteriza o acorde, uma nota de passagem. Então ele pensa assim a linha. Por exemplo, numa progressão, vamos simplificar para ficar bem fácil de entender, um Dó maior indo para um Fá maior. Então você tem quatro tempos no Dó, ele sugere você colocar, segundo, na linha de raciocínio dele, que faz sentido, a nota mais forte, caracteriza mais o acorde, vai ser a fundamental. No segundo tempo você coloca uma nota de passagem para a próxima nota que caracteriza o acorde. Aí você tem várias opções. Eu vou dar uma opção aqui, que seria, a próxima nota seria a próxima nota forte no tempo 3, eu colocaria a terça do acorde, que é o Mi. E uma nota de passagem do Dó pro Mi pode ser o Ré. Essa é uma linha de raciocínio que ele faz. E aí volta, o próximo acorde vai ser o Fá. Uma nota de passagem pro Fá pode ser o Sol. Nota forte, passagem, forte, passagem, nota forte. Dó, Ré, Mi, Sol, Fá. Isso é só uma sugestão, né? Só um exemplo da linha de raciocínio do Percy Heath, que eu acho que é importante. E aí, eu, segundo ele, também concordo, se você fizer isso, sua linha vai swingar. Você vai fazer uma linha que tenha swing só por escolhas de notas e vai deixar clara a progressão harmônica, que é a grande função da nossa da linha de contrabaixo, da linha de baixo, que é deixar os acordes claros para todos que estão tocando. Então essa é uma coisa que ele faz que eu acho muito legal.
pensando numa música em quatro tempos. No primeiro tempo, uma nota muito forte, que caracterize bastante o acorde. No primeiro e no terceiro, deixa eu já antecipar, né? No primeiro e no terceiro tempo, notas que caracterizem bastante o acorde. E no segundo e no quarto tempos, como já tem palma, o acento no chimbal, ou outras coisas que já estão acentuando o 2 e o 4, você fica, entre aspas, livre dessa função de caracterizar muito o acorde. Então você pensa nesses dois lugares, no tempo 2 e 4, uma nota de passagem para essas notas fortes. E aí você fica livre, vai criando e vai fazendo várias coisas, que eu acho que é a grande sacada dele, que eu acho que é um grande lance que ele faz e fez, e ele inclusive falou abertamente que ele faz isso. Então eu acho super legal, esse é um outro roubo que eu gostei de vê-lo falando. É uma boa linha de raciocínio para se criar uma linha de walking bass, para quem está principalmente começando e não sabe muito por onde ir ou como ficar interessante. Essa é uma linha de raciocínio que eu acho que vai te ajudar a criar uma linha boa. Uma nota forte caracterizando o acorde, uma nota de passagem para uma outra nota forte, e assim você vai fazendo uma linha que vai swingando. Claro que aí as escolhas de notas vão de experiência sua, ouvir as outras pessoas. Volta no outro roubo dele, ouvir gravações, tirar frases de outras pessoas, tirar linhas de baixo de outras pessoas. Recomendo inclusive tirar linhas do próprio Percy Riff. Outra coisa que ele faz bastante, que já ouvi, já li a respeito, já até falei disso antes, porque já ouvi algumas vezes pessoas dizer, enfim, pessoas mais desinformadas, assim, meio, às vezes jogado assim, de que como a gente tem quatro tempos, você tem que fazer na linha de walking bass quatro notas diferentes. De Dó para Fá, por exemplo. E se você fizer nota repetida, entre aspas, está errado. Isso é uma tremenda baboseira. E as linhas do Percy Riff também estão aí para mostrar. Ele fazia muitas vezes a fundamental duas vezes, ou repetir a nota. Repetir notas, ele é uma coisa que ele fazia muito também. Então, estou também falando isso porque já dando duas dicas para construção de linha de walking bass. Você não tem obrigação de fazer quatro notas diferentes, isso é baboseira. Você tem obrigação de fazer o caminho harmônico. A sua linha de baixo tem que mostrar a progressão harmônica de uma maneira que fique claro a sequência de acordes, e principalmente de uma maneira que swing, que faça as pessoas mexer a cabeça, né? A turma tá ouvindo e tá gostando. Porque a origem do jazz é uma música dançante. Pois é, manda avisar o Ray Brown, o Sato. Isso aí todo mundo já ouviu, eu acho, né, cara? Não sei em que momentos a gente escuta. Enfim, mas sabe o que é legal? Eu li sobre isso em algum... Eu acho que... Não sei se foi o próprio Percy Riff que estava falando a respeito disso, ou alguém falando sobre as linhas dele. Não é só no Brasil esse papo, viu? Eu li em inglês alguém falando que, ah, não, isso aqui os caras dizem que tem que ser quatro notas diferentes, e aí o Percy Riff está aí para mostrar que não. Isso estava escrito em inglês, então a gente, isso não é exclusividade do Brasil, essa baboseira aí. E aí recomendo muito, então, ouvir gravações de outras pessoas, do Percy Riff principalmente. Ele gravou, ele substituiu, eu não sabia, descobri isso há pouco tempo, eu não sabia, que o Ray Brown, que tinha montado, que começou com o Modern Jazz, ah, é mundial, é a polícia do jazz, esse papo maluco aí é mundial, assim como a polícia do jazz também é mundial. O Percy Riff ficou durante mais de 40 anos no Modern Jazz Quartet. Ele entrou substituindo o Ray Brown, eu não sabia. Mas ouça coisas dele, por exemplo, no Modern Jazz Quartet, é um bom lugar para ouvir coisas do Percy Riff. Mas ele gravou com Dizzy Gillespie, gravou com Miles, se não me engano, gravou com um monte de gente. Tocou com uma galera. Os discos dele também, tem discos solos, enfim, que ele toca, e você vai ver tudo isso. E aproveita para já colocar em prática esse outro roubo que eu fiz dele, que é ouça as gravações para saber o que fica bom, para saber o que fazer e o que não fazer. Porque até o que não fazer também está nas gravações. Você pode ouvir e não gostar. Ah, puta, não gostei. O que é isso que ele fez aqui que eu não gostei? Ah, beleza, então não vou fazer. Então tem as duas funções. O Percy Riff é bem desse argumento. Está tudo nos discos. Concordo bastante com ele. E acho que é isso, galera. Alguém tem alguma dúvida além dessa... dúvida ou outra coisa que queira falar sobre ele,
Lembrando isso também, o Percy Heath também era dessa, vou chamar de escola, mas não sei nem se ele se declarava assim, mas ele é alguém que é bem da onda, assim, pra mim, baixo acústico tem que ter um sonzão, nesse papo do Ray Brown, que, pô, Ray Brown, esse papo é foda, né? Com essa ideia do Ray Brown, que é um cara que tocou com todas as pessoas, que quanto mais, o mais importante pra você ter gig de baixo acústico é ter um bom som de baixo acústico. Então ele também é dessa filosofia, e eu também concordo com eles. E eu acho que é isso, então. Resumindo os dois roubos, tá tudo nas gravações. Ouça os discos, veja vídeos, ouça todos os baixistas que você puder, de todos os lugares do mundo. Tem tanto baixista bom, bicho, no Brasil, na Argentina, fora na Europa, qualquer lugar tem um monte de baixista bom. Vai ouvir, vai assistir. Agora não tá dando pra ver ao vivo ninguém, mas se tiver oportunidade, vá. Que você tem sempre alguma coisa pra aprender com todas as pessoas, né? Um baixista de qualquer estilo tem sempre alguma coisa pra gente aprender. Então esse é um roubo dele. Se você gostou do conteúdo, curte aí, se inscreve no canal, compartilha. Semana que vem eu tô de volta, vou falar sobre algum outro baixista. Tem vários outros assuntos aqui. Se você quiser saber uma coisa específica, me fala que eu faço esse conteúdo. E vamos que vamos. Valeu!